E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais um Let's Play. O jogo da vez é o tão aguardado The Legend of Zelda Ocarina of Time. Finalmente esse jogo vai vir para o canal. Muitos pedidos desde o canal Bruno76. Esse magnífico game The Legend of Zelda Ocarina of Time. Primeira vez do Link aqui no meu canal. Bom, The Legend of Zelda é um jogo de ação e aventura desenvolvido pela Nintendo para o console Nintendo 64. Foi lançado no Japão em 21 de novembro de 1998. Na América do Norte, em 23 de novembro de 1998 também. E na Europa, em 11 de dezembro do mesmo ano. Originalmente desenvolvido para Nintendo 64, Ocarina of Time é o quinto jogo da série The Legend of Zelda, porque tem muitos games de Zelda, né? Eu não vou trazer saga aqui, tá, galera? Apenas esse game aqui, talvez um outro, mas não é saga, tá? Deixar bem claro aqui já pra vocês. E esse foi o primeiro com gráficos 3D. 18 meses após o seu lançamento, foi seguido pelo lançamento de uma sequência direta, The Legend of Zelda Majora's Mask. Bom, Ocarina of Time, ele é um divisor de águas na franquia Zelda. Depois dele, veio três divisões na história, né? Tanto o jogo do Link to the Past, lá do Super Nintendo, é uma sequência da história, né? Na cronologia, a sequência de Ocarina of Time. Então, vários outros games é uma sequência do que acontece em Ocarina of Time, tá? Talvez eu, sei lá, explique depois isso pra vocês. Mas só pra que vocês entendam meio por cima o que acontece com a história seguida depois de The Legend of Zelda, tá? Ocarina of Time. Bom, aqui nós controlamos o Link na terra de Hyrule. Link é enviado numa aventura para impedir Ganondorf, rei da tribo do Gerudo, que quer obter a Triforce, uma relíquia sagrada que garante os desejos do seu portador. Link viaja através do tempo e aventura-se através de várias masmorras para despertar os sábios, sages, que têm o poder de selar Ganondorf para sempre. A trilha sonora desse game é maravilhosa. Só essa do título aí, do título é maravilhosa, essa daqui da seleção, ó. É repetitiva, mas é uma delícia. Pelo amor de Deus, cara, Zelda é mito nas trilhas sonoras, cara. Esse jogo também influenciou no sistema de Target Lock System e o Bot Contest Sensitive Buttons, que se tornaram desde então os elementos comuns em vários outros jogos de aventura tridimensionais. É aquela jogabilidade de você fixar no inimigo, pá. Muita coisa veio desse do Zelda, cara. Inovou pra cacete esse jogo.
Durante seu tempo de vida, Ocarina of Time vendeu mais de 1,14 milhões de cópias somente no Japão, num total de 7,6 milhões de cópias mundialmente. O jogo ganhou o grande prêmio na categoria de artes interativas do Japan Media Arts Festival e ganhou 6 prêmios, incluindo o prêmio principal de jogo do ano. Esse jogo é mito. O jogo é por vezes considerado por jogadores e por críticos como um dos melhores jogos eletrônicos já feitos. É atualmente o jogo mais bem avaliado no site agregador de críticas, o Metacritic, sendo o único game com 99 pontos de um total de 100. Esse jogo é fora bagarai. E pra finalizar aqui a nossa intro, simplesmente Ocarina of Time é citado pelo Guinness Book, o livro dos recordes, como o mais bem avaliado de todos os jogos que já foram lançados ou avaliados. Mano, tem noção do que é esse jogo? Então vocês irão presenciar a maestria de um clássico aqui no canal Bruno Broly. Que comece Ocarina of Time. Bom, estamos na tela aqui de seleção de game. Vamos lá. Temos 3 files, né, para escolher. 3 saves. Cópia, para você copiar o seu save. Ou erase, para você apagar o save. Vamos em options. Aqui você muda o som. E o target Z, né, que é para você usar o botão Z. Não vou mexer nada disso. Beleza? Vamos criar aqui. Olá, meu garoto. Acostumar de novo, né? Acho que dá pra escrever Bruno Bruno aqui. Acho que não dá, hein? Bruno. Não, não dá. Broly só, então. Ah, mano. Bora, garoto. Yes, que comece a aventura. E eu estou jogando o jogo legendado em português, PTBR, meu irmão. Vai ter zoeira na legenda? Vai ter zoeira? Vai. Então, se prepare. Vocês conhecem o meu jeitão de fazer. E quem não conhece vai acabar conhecendo agora. Então, vamos comigo. Bora. Na vasta e densa floresta de Hyrule, por longo tempo servi como espírito guardião. Eu sou a árvore Deccan. As crianças da floresta, os coqueris, moram aqui comigo. Cada coqueri tem sua própria fada guardiã. Porém, há um garoto que não tem uma fada. Ele tá morrendo de frio. Nave, nave, onde tu estás? Vem até aqui. Oh, nave, a fada, ouve minhas palavras, as palavras da árvore de Kahn. Tu estás sentindo? A atmosfera do mal está cobrindo este reino. Forças malignas estão reunindo tropas para atacar nossa terra de Hyrule. Por muito tempo, a floresta Kokiri, a fonte de vida, resistiu como uma barreira, impedindo intrusos e mantendo a ordem do mundo. Mas diante desse poder do mal, até mesmo o meu poder não é nada.
Parece que chegou o momento do garoto sem fada começar a sua aventura. O jovem cujo destino é levar Hyrule ao caminho da justiça e verdade. Nave, vai agora, encontra nosso amigo e o guia para mim. Eu não tenho muito tempo. Boa, nave, boa. O destino da floresta e do mundo depende de ti. Voa, nave, voa. Senti um baduntis da Deku, hein? Vai, minha filha. Nave chegando. Hello. Broly, vamos à corta. A grande árvore Deku quer falar com você. Broly, levanta. O que foi, mano? Ei, vamos. Pode Hyrule depender de um garoto tão preguiçoso? Finalmente acordou? Eu sou Nave, a fada. A grande árvore Deku me pediu para ser sua parceira. Prazer em conhecê-lo. A grande árvore Deku convocou você. Então vamos indo agora. Tá bom. Bom, coloquei o nome do Link de Broly. Eu achei que ia ficar o nome Broly, mas tudo bem. Vou fazer a diferencial. Ele vai ser o Broly, então, né? Mas é o Link. Cockery Forest. Olha a trilha sonora disso. Yahoo! Oi, Broly! Oi, gata. Opa, rapaz, já tô indo. Chama nós. Um desenho aqui. Godzilla. Oi. Uau! Uma fada! Finalmente uma fada com você, Broly! Uau! Grande notícia! Estou tão feliz! Agora você é um autêntico Kokiri, Broly! É verdade, árvore? Deku convocou você? É uma honra e tanto conversar com a grande árvore Deku! Esperarei por você aqui. Continue. Vá ver a grande árvore Deku. Obrigado por falar comigo. Eu tenho que fazer essa voz maldita. Vamos. Dá nada. Porque ele já fez voz de Peach uma de vez. Dá nada não. Bom, estamos então na Forest Kokiri. A Vila Kokiri. Maravilha. Vamos dar uma volta. Oi, outra gata. Ah, finalmente uma fada com você. Terá muito que aprender. O melhor lugar para aprender algumas habilidades é no centro de treinamento da floresta, no monte acima daqui. Tá bom. Não tem como eu subir junto, velho. Galera, ó, seguinte. Vamos lá, jogabilidade. Segurando o botão Z e o A, você dá os pulos pro lado, pá pra trás, pra frente, tá ligado? Sem o botão Z, ele só rola. Ele pula sozinho, ó. Tá? Link pula sozinho, ou o Broly. Temos ali os botões amarelos, os C-buttons. Pra cima ali tá escrito nave. É que ela vai falar alguma coisa, vamos ver. A grande árvore Deku chamou você. Por favor, venha comigo. Tá bom.
As vozes poderão mudar, galera. Eu não lembro do decorrer do bagulho. Esse episódio eu acabo esquecendo. Bom, aqui eu vou ganhar umas rupias. Rupias, né? Vamos lá. Fazer esse procedimento aqui, ó. Maravilha, ó. Sentiu, né? 6 rupias. Tem que pegar 45 para poder comprar um escudo. Primeiramente, vamos atrás da espada. Apertando o Z também, ó, você foca. Tá, pra onde o Link tá olhando. Ah, cara, eu vou mudar o nome. Eu vou mudar o nome e já volto, galera. Eu vou pôr Link. Não vai ficar legal de ser chamado de Broly. Eu volto aqui mesmo, já com o nome mudado, tá? Beleza, galera, tô de volta. Agora mudei o nome dele. Será Link mesmo. Pegar uma super aqui. 12. Deixa eu tentar tirar o mato. Não. Fraco, hein, Link. Ponto de vista. Aqui ensina uns tutoriais, né? Eu já falei pra vocês. Vou seguir a bola. Aqui também dá umas rupias. Olha só! Fica. Visite a casa dos irmãos Sabe Tudo para acabar com todas as suas dúvidas sobre itens. Vamos pegar o primeiro item! Você obteve a espada Kokiri. Na subtela dos equipamentos, selecione o cursor para equipá-la. Este é um tesouro escondido dos Kokiris, mas você pode tê-la por enquanto. Mas lembre-se de praticar antes de realmente lutar. Beleza, agora vamos equipar aqui, ó, apertando Start. Nós temos... O que nós encontramos? Um mapa. Podemos salvar também. A qualquer momento, temos aqui um mapa. Deixa eu dar pra... Isso, cadê a volta aqui? É. Mapa. Quests e status. E os equipamentos. Equipamos. Seleção de itens. E voltamos no mapa. Podemos salvar. Vamos salvar. Game salva. Bom, por que eu tô fazendo Let's Play no emulador? Estou no emulador, sim. Eu vou deixar na descrição o jogo, né? Traduzido para vocês que querem baixar. E também vou deixar o emulador que eu tô usando para vocês também baixarem e jogar comigo, se quiserem, tá? Eu tô fazendo no emulador porque tá da tradução, né, cara? Poderia fazer em HD lá do Wii U. Porém, não tem tradução. Eu quero zoar com essa tradução linda de morrer. Vamos mais. Bom, tô com 19. Rupias. Ainda não é o bastante. Preciso de 45, se eu não me engano, pra comprar o escudo. Yes. Ó, rapaz. Ei, vamos treinar uns comandos? Pulo lateral. Enquanto o Z está mirando, aperte o A quando em movimento lateral. Mortal. É aquilo que eu sempre... Eu já falei pra vocês, né? Isso aqui, ó. Tá ligado? Maravilha. Quando a nave faz isso aqui, ó, a gente foca. Ela é o nosso foco, tá? Vamos lá. Botão B, a gente usa a espada. O A guarda a espada. Tira do foco, né? Guarda a espada. O A tira a espada. O B tira a espada. O A guarda. Porém, quando tá no foco, o A dá o poder a esse pulo com a espadada. Beleza? Então, vamos lá.
Sai, nave. Rúpias, rúpias. Preciso de rúpia. Nossa, Link do céu. Preciso de rúpia, meu irmão. Vamos ver o que tem aqui. A casa dos irmãos sabe tudo. Oh, yes. Ih, tem um maluco invocado aqui já. Posso ensinar a você sobre os ícones do topo da tela. Não. Não quero saber nada disso. Quero apenas vasos. Link odeia vasos. Odeio vasos. Tá, não quero saber nada. Esses caras só vão dar tutorial. Sabe tudo. Continuar. Investigando aqui, tem uma rúpia azul lá em cima, rapaz. Vamos subir lá. Por aqui. Mido ignóbil me fez cortar a grama da casa de Saria. Mido disse a Saria que faria isso para ela gostar dele. Mas na verdade eu que faço o trabalho. Você é burro. Você e Saria são muito amigos, então vai me ajudar a cortar a grama? Deixarei com você tudo que encontrar na grama. Pode que cortar. Beleza. Só por causa disso eu vou te ajudar. Não tem nada. Tem porra nenhuma nessas gramas. Casa de Saria. Eu sou amigo da Saria? Ih, rapaz, não tem ninguém. Coração. Temos ali em cima o coração do Link, né? Que é o life do garoto. Não tem nada nesses matos, meu irmão. Eu só quero subir. Vamos lá. Muita calma nessa hora, meu irmão. Virou? Foi? Que coisa bonita. Você andou tudo isso até aqui? É um homem mesmo. Veja, a vista não é linda. Mude sua visão. Assim você poderá olhar por toda a floresta. Oh, yeah. What the fuck? Ah, nosso coração lá em cima. Tá aí a floresta com o Kiri. Que beleza. Opa, opa, opa. Rupias, rupias. Guria. Vou chamar pela arma. Que honra. Ele dará um presente especial. Vou conversar com você de novo. Eu achei que já tinha conversado com você. Relaxa que eu vou conversar com você de novo. Vai dar uma zoada. Eu queria saber o que é. A grande árvore de Deku deu vida para todos na floresta. Se a árvore de Deku deu na floresta. Assim como para nós, os Kukiris. Ah, você é uma bosta, né? Você não quis repetir. Tem que repetir isso aí, NPC. Repete o que você falou. Opa. Mais roupas. Preciso mais roupas. Ih, meu irmão. Ei, você, senhor sem fada. Qual o seu interesse com a grande árvore Deku? Sem uma fada, você nem mesmo é um homem. Você não tá vendo uma fada aqui? O quê? Conseguiu uma fada? O que disse? A grande árvore Deku convocou você? O quê? Por que ela chamaria... Por que ela o chamaria e não o grande Mido? Não tem nem graça. Não acredito nisso. Você nem mesmo está todo equipado. Como você acha que vai ajudar a grande árvore Deku sem uma espada e um escudo preparados? O quê? Você está certo. Eu não tenho meu equipamento preparado, mas...
Se quer passar por aqui, deve ter no mínimo uma espada e um escudo equipados. Esse aqui é o Mido, né? Filha da mãe. Líder aqui da... Desculpa. Acho que tem a casa do Mido aqui ainda. Casa das Gêmeas. E não tem ninguém. Não tem ninguém, eu odeio vasos. Ih, rapaz, se não tem ninguém na casa, a gente faz esse tardalhaço aqui dentro. Foi mal, desculpa. Minha irmã pegou rupees e foi comprar algo na loja que tem um telhado vermelho. Falando em rupees, um verde vale 1, um azul vale 5 e um vermelho vale 20. Tá. Que casa no... Ah, o telhado vermelho lá. Ah, mas eu não tenho rupees ainda, nem vou ali. Que casa é essa dos irmãos lá? Ah, não. Casa de Saria, que a gente já foi. Ali é. Minha casa, né? Vai pra minha casa. Não, minha casa não tem nada, já foi. Né? Aperte A na pedra e erga. Aperte A e erga. Aquele Mido idiota. Ele me fez remover as rochas da frente da casa dele. Você tá fraco, meu filho. Rapaz! Nossa! Deu muita rúpia. Só um deu rúpia. Merda, hein? Opa, uma. Aê! Consegui! Tá boa, filha, não vou conversar com você. O outro cara aqui. O povo daqui não deve deixar o bosque. Você não tem permissão para sair. A grande árvore Deku disse que se um Kokiri deixar a floresta, ele morrerá. Tá bom. Eu serei forte, filho. Vamos lá comprar o escudinho. Ai, ai. Nossa, ela tá com 50. Oi, Link. Olhe pra cá. Aqui em cima, com Z e fale comigo usando A. Sim, é assim que se usa uma fada. É tão formidável você ter uma fada parceira. Eu vou lhe ensinar como falar com as pessoas usando a sua fada. Quando uma fada voar perto de uma pessoa ou coisa, aperte Z para olhar para ela. Se usar o Z mirando, poderá falar com as pessoas à distância, como agora. Quando não houver nada para mirar, você pode apertar o Z, apenas para olhar para frente. Tente isto. Obrigado pelo sinal que eu já sabia. Vamos entrar aqui. Kokiri Shop. Esta loja, ela vende coisas que você consegue na floresta de graça. Você sabe como se usa um escudo Deku? Escudo Deku? Não, você já tá ligada nesses negócios de escudo Deku, né? Pelo amor de Deus. Quando conseguir um escudo, aperte Start para entrar nas subtelas. Escolha a subtela equipamento com Z ou R. Tá, você vai me ensinar a equipar. Já fiz. Ô, rapaz. Olá. Vamos lá, vamos comprar o escudo Deku. Vou comprar 40 rupees, né? Yeah. Você obteve um escudo Deku. Selecione. Oh, meu Deus, escudo Deku. Começou a zoeira.
Quer comprar mais alguma coisa? Não. Gastou todo o dinheiro. Vamos simplesmente equipar esse escudo. Vou parar com essas vezes. Estou equipado com um escudinho. Agora vamos lá. Fala com aquele mido lá pra ele deixar a gente passar. Tadadã. Olha ali. Vamos subir aqui, meu irmão, garoto. Bosque perdido. O olhar fixo dessa estátua penetra em sua mente. What the fuck? Bosque perdido, Lost Words. Deixa eu ver se tem a musiquinha, ver se eu posso entrar aqui. A gente já sai. Meu Deus. Pelo amor de Deus, essa música, meu irmão. É a melhor. E trilha sonora. Vamos lá conversar com a árvore, que é o nosso esquemão. Pulou no telhado. Boa, garoto. E aí, rapaz, agora tem escudo. Se quer ver a grande árvore de Ku, tenha pelo menos uma espada e um escudo equipados. Ei, o que é isto? Oh, você tem um escudo de Ku? Tenho. E o que é isso? É a espada Kokiri? Boa ofensiva. Bem, mesmo com tudo isso, um fracote ainda é um fracote, hã? Eu, o grande Mido, jamais o aceitarei como um de nós. Prepotente. Bah. O cara é gaúcho agora. Bah, como tu conseguiu ser o favorito de Saria e da grande árvore de Ku, hein? Hã? Ah, te ferra, filho, porque eu sou gato. Olha eu perto de você. Sou muito gato, filho. A Saria, por isso que a Saria me quer. Nunca você. Vamos conversar com a árvore. Posso defender, ó. Nossa, os bagulho da. Com o R. O L, né? Na verdade. O R a gente defende. Toma! Você achou um galho de cu. Achei um galho de cu. Ah, a gente pode usar esse galho como espada. Eu vou mostrar pra vocês. Caso a gente não tenha a espada. Meu Deus, até eu acostumar com os botão. Beleza. Estou com galho de cu. Toma. Link do céu. Nossa, pô, não fez nada, mano. Não fez nada, mano. Só tirou meus negócios. Árvore. Grande árvore de cu, voltei. Oh, nave! Tu retornastes! Link, bem-vindo! Ouve com cuidado o que eu, a árvore de Ku, tenho para falar a ti. Tuas noites em luas recentes devem ter sido inquietas e cheias de pesadelos. Ele não estava com frio, ele estava tendo pesadelo lá no início. À medida que os servos do mal ganham força, um clima vil penetra a terra
e causa pesadelos àqueles sensíveis a isto. Há pouco tu sentiste isto. Link, chegou a hora de testar tua coragem. Não fui amaldiçoada. Preciso que quebres a maldição com tua sabedoria e coragem. Tu tens coragem para incumbir-se desta tarefa? Yes. Então entra, bravo Link. E tu também, Navi. Navi, a fada, tu deves ajudar Link. E Link, quando Navi falar, escute suas palavras de sabedoria. Ok. Pegar um galho de cura. Ai meu Deus, é muita zoeira pra alguém. Beleza. Bom galera, então eu fico por aqui nesse vídeo que já dá um pouco longo. Primeiro vídeo é sempre assim, mais explicações, mas eu acho que rendeu. Porque esse jogo, esse game é muito maravilhoso, cara. Então no próximo vídeo a gente continua dentro da árvore de Cool. Beleza? Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação do vídeo. Deixa também o seu comentário que você quiser comentar aí. E é nóis. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Tchau. É isso aí. Link. É nóis. Tchau.